Hoje, poucos duvidam que houve, no mínimo, negligência em permitir o carnaval de 2020, deixando para divulgar os perigos da pandemia, cujo vírus sambou livre, leve e solto nas cidades do país, para só depois do carnaval tomar alguma providência qualquer. Resultou no que sofremos. Não foi bolinho que se degusta fácil depois da folia. Dizem que tudo foi em nome de uma festa popular imprescindível e de um faturamento que urgia acontecer. Nem precisa lembrar que a emenda foi pior que o soneto. Mesmo assim, quando parece que o monstro da Covid-19 está sob controle, nos aparecem defensores do Carnaval 2022. Como se não bastasse o alerta dos médicos cientistas, demonstrando que a folia pode ser, mais uma vez, mortal, nos chega bem claro um alerta dos manos africanos. Olho no olho, uma nova cepa pode garantir um carnaval com ressaca de uma tragédia anunciada. Será que não aprendemos nunca?